Oi, Fábio, muito bom dia para você, bom dia também para você que assiste ao Balanço Geral. Eu vi, viu, Fábio, essas imagens, achei bastante curioso, nunca vi isso, não. Mas parece aí uma guerra um pouco interna, né? Dá para ver que vem um ovo de cima também, tem que procurar entender o que é que está acontecendo, mas as imagens chamam bastante atenção, acaba pagando aí quem não tem nada a ver com essa confusão. A gente observa os jovens jogando ovos, né, de baixo para cima, atingindo até mesmo na sala. Eu vi a imagem de um sofá que chegou a ser atingido aí, sem falar a varanda, a parede, as portas, tudo lá cheio de ovo. Imagina o fedor, né? Imagina o mau cheiro. Mas olha, a gente fala agora sobre o problema da água. Quase que diariamente a gente mostra comunidades que sofrem com a falta d'água. Pois bem, estamos aqui no cruzamento entre as avenidas Visconde de Maracaju, essa que segue, aqui atrás de mim, Arthur Fortes, para mostrar um vazamento de água, que segundo moradores, já está aqui há mais de uma semana, mais de 8 dias. É água limpa jorrando, água limpa sendo jogada fora. Quando nós chegamos bem aqui neste ponto, nós chegamos por volta das 6h30 da manhã, isso aqui estava uma lagoa, uma verdadeira piscina nesse cruzamento. Mas é com a eficiência baixa, diz assim, a TV Atalaia vai, porque não adianta o morador ligar, não adianta o morador registrar protocolo, porque parece que não resolve. Liga para a TV Atalaia, o problema de imediato parece que aparece aí uma solução. Nossa produção entrou em contato hoje cedo com a Deso e olha, parece que o problema foi resolvido. Porque, como eu falei, nós chegamos aqui, tinha uma lagoa que a gente não conseguia passar. A água escorria por aqui, porque ela não começa aqui nesse ponto, não. Esse vazamento começa lá em cima. A gente vai tentar mostrar um pouquinho. Anderson, vem para cá para ver se a gente consegue fazer a travessia para o outro lado. A gente ainda observa aqui um pouco da água descendo aqui nesta canal, mas quando chegamos era uma verdadeira cachoeira. Aqui tinha uma lagoa que a gente não conseguia cruzar, passar de um lado para o outro da avenida. E a gente observa agora só um pouquinho de água descendo ali. É, choveu logo agora há pouco, mas antes da chuva já estava aqui um aguaceiro danado. Isso aqui era um volume de água impressionante. Vamos aproveitar que o sinal fechou para a gente passar aqui, Anderson? Olha, não dava para passar aqui, viu? Vou passando agora porque já baixou muito. Por isso eu acredito que depois que a nossa equipe entrou em contato, depois que a produção entrou em contato, a Deso prontamente mandou já a equipe, porque a informação foi essa da assessoria, que enviaria uma equipe ao local para poder resolver o problema. Mas aqui a gente ainda observa, ó, a quantidade de areia. Essa areia vem descendo lá de cima, junto com todo esse volume de água aqui, ó. Aqui a gente vai entrando já na Avenida Visconde de Maracaju e a gente observa que ainda desce muita água, só que era bem maior o volume. A informação, a gente não vai conseguir chegar a pé agora, eu vou tentar chegar daqui a pouquinho, se eu tiver tempo, viu, Fábio Henrique, você me chama de novo, que a gente vai pegar o carro, porque a informação é de que esse vazamento, ele começa lá em cima, é uma ladeira, muito depois, já no topo da ladeira, lá no cruzamento com uma outra rua aqui, já no bairro Cidade Nova. A gente vai com o carro até lá, se for possível eu volto mostrando onde tudo começa. Ok, Aline, daqui a pouquinho então você estará de volta, lembrando que a nossa produção já acionou as equipes da Deso, que já estão em deslocamento para o local ali, Arthur Fortes com Visconde de Maracaju, onde há este grande vazamento e tanta gente queria água, queria ter o simples, água nas torneiras, e nem nas torneiras tem. E aí nessa região tem água jorrando aí ao Deus dará.